Fala galera do canal Aprendendo Percussão, tudo bem com vocês? Hoje eu tenho um grande amigo aqui, tô muito feliz de conhecer uma pessoa fantástica, que é o Jota Chiclete, percussionista maravilhoso do Rio de Janeiro aí. Já tocou com praticamente todos os artistas do segmento do samba. Toca no pagode da Tia Doca já há muitos anos, é uma referência lá e tive o prazer de conhecer ele essa semana. A gente fez umas gravações juntas e aproveitei a presença dele para trazer ele aqui para passar um conteúdo que vocês estão pedindo muito, que é como fazer as repicadas no pandeiro, que a gente sabe que as coisas vão evoluindo. E esse modo de tocar o pandeiro de nylon, a gente tá vendo cada vez mais tem músicos tocando, fazendo esse estilo, fazendo essa variação, que são variações, são técnicas que a gente traz o repique de mão, traz de alguns outros instrumentos. E os instrumentos, eles são assim, eles vão se combinando, a gente vai pegando um pouquinho de cada coisa e vai misturando, e cada músico vai criando a sua linguagem. E hoje eu trouxe ele aqui, ele vai falar um pouco como ele desenvolveu isso, de onde veio isso na cabeça dele, que ele já faz há muitos anos. Vai passar para vocês nesse primeiro vídeo alguns exercícios para desenvolver isso, porque a gente sabe que para chegar no nível de excelência é necessário fazer exercícios, e ele vai mostrar aqui passo a passo de alguns exercícios para vocês executarem cada vez melhor essas repicadas. Vamos lá? Fala galera do canal Aprendendo Percussão, do nosso amigo e saudoso Thiago Viegas. Vim aqui para poder falar um pouco mais desse instrumento, que é o pandeiro de nylon, e as maneiras que eu fui desenvolvendo no decorrer desses anos, que são mais ou menos 10 a 12 anos de trabalho, e fui passando para uns amigos lá do Rio de Janeiro também. Meu nome é Jefferson J. Chiclete. Tive o prazer e a honra de conhecer um cara fantástico também, como o rapaz desse canal, né? Thiago Viegas. E é isso aí. Bem, eu toco lá na roda de samba da Tia Doca, na qual já tenho 5 para 6 anos. E é uma roda de samba onde, graças a Deus, me despontou muito para esse lado do samba, onde eu pude conhecer e trabalhar, acompanhar artistas nomeados como Xande de Pilares, Reinaldo, Arlindo Cruz, Sombrinha, Jorge Aragão, dentre outros também do anonimato, e com esse lance dessa internet maravilhosa que a gente está usando para o nosso bem, e passam a conhecer João Martins, Renato da Rocinha, dentre outros. Bem, as técnicas na qual eu consegui desenvolver vieram através de exercícios, tá? Exercícios como esse, que eu toco uma vez com os dedos, né? Com os quatro dedos, e outra vez apenas com o dedão. Uma para cada, duas para cada, três para cada, e assim sucessivamente. Dessa seguinte maneira, denomino uma área no pandeiro, uma região confortável para gente. No caso, para mim, é dessa garra aqui de cima até essa garra aqui de baixo, beleza? Juntando essas cinco garras aqui, ó. Fica dessa maneira. E assim sucessivamente, com 4, com 5, exaustivamente, usando uma coisa muito importante, que é o clique, é a base, é o chão pra gente que toca na noite, pra gente que toca no dia, pra gente que trabalha com a música. Importante pra vocês também. O segundo passo do exercício são os sons, as combinações que esse exercício anterior eu passei pra vocês aí. Vou passar uma parte aqui, ou uma combinação, que é muito utilizada em um instrumento que eu trouxe para dentro do pandeiro, ou seja, como os instrumentos vão se afinilando, vão chegando no denominador comum e um completa o outro, pegando essa parte de um completar o outro, eu trouxe do repique de mão uma repicada para o pandeiro, que é nada mais, nada menos que isso aqui, ó. Como que eu faço isso? Seguinte maneira, é uma sucessão do primeiro exercício. Então vamos começar a dar andamentos e acelerar um pouquinho mais essa situação, da seguinte forma, ó. Ok? Repetindo. Segundo passo. Estudem. Então, terceira parte. Vamos utilizar esses exercícios na levada. Levada cheia do pandeiro. Levada cheia. Levada mais simples. E importantíssimo você marcar o início e o final.
o tempo 1 e o tempo 2 com o pandeiro é, ó, soltando e abafando, soltando e abafando, soltando e abafando, beleza? E utilizando a técnica do primeiro exercício no pandeiro simples, na levada simples, fica assim. Beleza? No pandeiro cheio. Agora, um segundo exercício no pandeiro simples. No pandeiro cheio. E assim sucessivamente. Lógico, aumentando o andamento, aumenta também os exercícios, tá? E assim, ó. Então agora vou colocar a repicada que eu trouxe do repique de mão para dentro do pandeiro na levada do pandeiro. Fica assim. Ok? Mais rápido. Caralho. Estudem, estudem. Galera, por hoje é só. Espero que vocês estudem, se dediquem a esse nosso movimento. Tá precisando tanto de vocês. Essa é a mensagem do Rio de Janeiro para vocês, para o mundo, para o Brasil. Estudem. Vou ficando por aqui. Espero ter contribuído com o aprendizado de vocês e com a evolução de vocês. Parabéns pela iniciativa. Parabéns por estar inscrito e acompanhando as aulas, as videoaulas, os conselhos do nosso amigo Thiago Viegas. Deus abençoe vocês. Bola pra frente. Ei, você! Corre e se inscreve aqui! Ei! Ah! Larga de ser pão duro! Um real? Clica aqui, tu já faz a diferença pra gente. Ei, já viu o vídeo da semana passada? Tá aqui, ó. Clica aqui, ó. Ei, esse vídeo aqui tem a tua cara. Esse aqui combina contigo. Assiste ele, tu vai gostar.